Galera, é o seguinte, vocês sabem que eu sou a namorada do Brenner, mas o que eu tô fazendo aqui no canal dele? É que eu e a Lívia acordamos com uma vontadezinha de fazer uma trollagem com o Brenner, tá? Lívia, você consegue contar quantas vezes ele já trollou a gente? Não, é muitas vezes ele já trollou a gente, não dá nem pra contar. Exatamente, ele já trollou a gente tantas, mas tantas vezes que a gente não consegue nem imaginar, entendeu? Tem dia que ele trolla a gente que ele nem grava, né, Lívia? Verdade. Lívia, e eu pensei numa ideia genial de trollagem. Você sabe qual é? Não. Tenta adivinhar. Eu vou te dar duas opções. Opção 1. Colocar uma aranha do lado da cama dele. Opção 2. O Brenner ganhou simplesmente um bonequinho do Enaldinho, tá? Mas não é qualquer boneco. O boneco está autografado pelo Enaldinho, entendeu? E na segunda opção, a gente vai destruir o boneco do Enaldinho que ele ganhou. Esse qual é você que... prefere? Você prefere o boneco do Enaldinho? Sim. Ah, eu acho que ele vai gostar disso, não. Pois é. Vem cá, Lívia. Vou te mostrar onde que tá o boneco do Enaldinho, gente. Ele deixou bem aqui do lado. E vocês estão vendo que a gente tá falando livremente numa altura normal, né? É porque o Brenner tá dormindo, gente. Ele tá lá em cima. A gente acorda. Eu já tomei banho. E até agora ele não acorda. Ele dorme demais, né, Lívia? É, ele e quem dorme demais merece o quê? Uma trollagem. Boa, Livinha. Olha só. Boneco do Enaldinho e tá até autografado pelo Enaldinho, mano. Lívia, você acha que a gente faz isso mesmo? Eu acho. Ah, e tem mais um detalhe que eu não te contei. Quem vai ter destruído o boneco vai ser você. Ah. Entendeu? Ó, a gente vai te soltar ele daqui, porque ele vem com os negocinhos grudadinhos. Sabe o que a gente pode fazer antes de soltar? A gente pode começar a destruir de uma forma diferente. Aqui em casa tem algumas canetinhas. E ó, eu vou te dar uma canetinha cinza e eu vou ficar com a canetinha vermelha. Que eu reparei agora que eu acho que você já tinha reparado. Ah. Que parece que esse daqui, né, que foi o Enaldinho que escreveu. Foi o Enaldinho que escreveu, exatamente. Por isso que ele gosta tanto desse boneco aqui, tá? Além de ser um boneco do Enaldinho, é um boneco especial. Tá, Livinha, começa. Onde que você vai rabiscar o boneco? Eu vou rabiscar aqui os dentes. Meu Deus do céu. Prefiro a dente cinza. Ah, eu quero fazer uma coisa também. Depois que você rabiscar o dente, eu quero fazer uma outra coisa muito legal. Olha só, da Livinha ficou assim e agora eu vou fazer um bigodão no Enaldinho. Mano. É, meu bigode ainda ficou meio feio, né? Não ficou nenhum bigode. Pera, deixa eu arrumar. Aqui não é parte lisa. Se fosse parte lisa, ia ser mais fácil. É, faz sentido. Mas eu vou continuar aqui fazendo meu bigodinho. E eu tava pensando, Liv, em fazer um coração aqui bem no olho, tá vendo? Ah, um coração, gente. Ó, vai. Desenha mais coisa aí no rosto. Faz o que você quiser, tá, Lívia? Você pode fazer qualquer coisa que... Enfim. Eu quero ver qual que vai ser a reação do Brenner vendo o boneco todo rabiscado, gente. Mas meu Deus. Não, você sabe no bigode. Pois é. Nos corações. Meu Deus, olha isso. A Lívia tá fazendo pontinhos. Olha só como ficou, galera. Meu Deus do céu. Mas não vai ser só isso, né, Lívia? Não vai ser só isso, não. A gente vai destruir mais ainda. Mas primeiro eu preciso conseguir tirar ele desse negocinho que ele vem. Olha só, galera. Tiramos o boneco do Enaldinho da caixa, Lívia. E agora vai começar. Tá preparada? Sim, tá muito. Ó, então eu vou te dar e você vai destruir da forma que você quiser esse boneco, tá? Vai, Livinha, pode começar a destruir. Meu Deus, você tirou? Meu Deus, Lívia, seu Dindo vai ficar muito bravo. Vai ficar mesmo. Vai, Livinha, meu Deus, diz ela que ela vai tentar soltar agora o boneco inteiro. Tipo, ela vai, tipo, fazer, sei lá, um boneco de Lego do Enaldinho. Meu, tá difícil? Tá muito difícil. Deixa eu te ajudar. Segura de um lado que eu vou segurar do outro. Meu Deus, virou um boneco de Lego do Enaldinho. Olha só. Meu Deus do céu, Lívia. Eu tive uma ideia muito legal. Do Brenner ver que ela que destruiu o boneco, eu acho que quando ele chegar, ela pode estar tirando, tipo, sapato, sabe? Fazendo muita força e puxando o sapato. O rosto já tá todo rabiscado mesmo. E já tá igual um boneco de Lego, vocês estão vendo, né? Lívia, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou ir lá em cima e vou chamar o Brenner, tá? Eu vou simplesmente falar que eu cheguei aqui no quarto e ele não vai acreditar no que a Lívia tava fazendo. E assim, Lívia, não posso contar a verdade, tá? Tá. Combinado? Toca aqui então. Eu cheguei aqui em cima e o Brenner realmente tá dormindo. Eu vou acordar ele, tipo, muito desesperada. Meu bem, meu bem, meu bem, meu bem, você não vai acreditar. Eu fui lá no quarto, você não vai acreditar no que a Lívia fez. Vem ver, meu bem, vem ver o que ela fez, vem ver. É sério. Você não vai acreditar mesmo. Mas fica tranquilo, tá? Depois você consegue outro, não tem problema. Amor, o que tá acontecendo? Tá, vem pra você ver. Também não tem problema, tá? A gente, sei lá, a gente arruma outro. Amor, a gente faz alguma outra coisa. Você tá falando de quê? Eu não tô entendendo. Vem, é porque você...
você precisa ver. Arruma outro o quê? Tá, é, mas... A Linda não tá dormindo? É, eu acordei, ela não tava lá. E aí, a hora que eu vim ver, ela tava aqui embaixo. Oh, eu tô todo desarrumado. Brincando com seu boneco do Enaldinho. O boneco do Enaldinho autografado? É. Olívia, eu falei pra você não brincar, senão você... Que isso, Olívia? Meu Deus, é isso que ela tava fazendo. Ela tá destruindo o boneco. Peraí, ela destruiu. Deixa eu ver, me dá aqui. O que você tá fazendo, Lívia? Você destruiu meu boneco, cara. Olha isso. Esse aqui é o boneco autografado do Enaldinho. Olha aqui, tá escrito Enaldinho. Meu bem, eu acho que era o boneco autografado. Sério, eu falei pra vocês não brincarem com ele. Olha não que fui que eu. Fiz. A Lívia desceu aqui e brincou. Você fez isso, Lívia? Não, de verdade, gente, de verdade. Vocês já fizeram algumas coisas aí de trollagemzinha comigo e tudo mais. Mas isso não é trollagem. Vocês realmente destruíram o boneco. Vocês não, porque eu desci e já tava assim. Não, sério, Lívia. Eu nunca estrago um brinquedo seu, por que você tá estragando o meu? Você não deixou brincar com ele, agora ninguém vai brincar. Entendi. Eu não deixei ela brincar, agora ninguém vai brincar. Não é que eu não te deixei brincar com ele. É porque esse aqui é autografado, eu ia te dar outro pra você brincar, Lívia. É, Lívia, pior que ele ia te dar outro mesmo, tá? E olha só, ela rabiscou todo o rosto do Enaldinho com canetinha. Ah, sério, velho, eu não sabia. Canetinha permanente ainda, tá? Não, de verdade, isso aqui me deixou bem triste, tá? Me deixou bem triste. Olha isso, velho. Desmontaram o boneco inteiro do Enaldinho. Olha aqui a roupinha. Tá até rasgada aqui atrás. Ah, nossa. É sério. Eu desisto. Meu bem. Eu desisto. Não, meu bem. Volta não, aqui. Eu desisto. É sério. Não. Ixi, Lígia. Eu acho que ele realmente ficou muito triste. O que você acha? Ai, então você já... Faz. Galera, é o seguinte, vocês não devem ter reparado, mas a forma que a gente tirou as partes dá pra juntar de novo. E a canetinha que a gente usou é uma canetinha que sai, tá vendo? É só pegar um lenço ou alguma coisa que vai sair, entendeu? Ou água, qualquer coisa. Pois é. Lívia, então vamos restaurar esse boneco, colocar na caixa e levar pra ele? Pois é, até porque isso aqui não passa de uma trollagem e não era pra ser de verdade, não era pra destruir uma coisa do Brenner de verdade. Galera, é o seguinte, antes da gente montar, a gente já limpou o rosto, ó, tá totalmente limpo, sem nada. Eu acho, Lívia, que a gente tem que fazer uma outra coisa. A primeira coisa que a gente tem que fazer antes de falar que o boneco é só montar de novo, eu acho que a gente precisa ir lá pedir desculpa pra ele, o que você acha? Eu acho muito bom isso. Então vamos lá, velho. Eu vou levar o boneco. Vamos lá pra você pedir desculpa pra ele, tá? Fala assim, desculpa, tá destruído e tudo mais, tá? Vem, olha só. Cadê ele? Meu bem? Meu bem? Ah, você tá aqui? O que foi? Não, meu bem. Desculpa por ter destruído o seu boneco. Ah, Lívia, eu desculpo, né? A gente tem que desculpar sempre. Mas eu pedi pra vocês não ficarem brincando com ele justamente pra não ter esse perigo. E aí vocês fazem esse tipo de brincadeira que passa dos limites. Como que eu vou conseguir outro boneco autografado igual esse? Esse já tá todo destruído. Mas, meu bem, eu acho que você tava muito nervoso aquela hora. Não. Eu tava nervoso, meu bem. É o boneco do Enaldinho autografado. Vocês quebraram ele inteiro. Eu ia ter deixado ele até pra decoração, entendeu? Tá, mas então, acho que você não reparou uma coisa. A gente não quebrou o boneco, né, Lívia? Quebrou sim. Não, a gente simplesmente desmontou ele. Olha só, é só remontar. É tipo um boneco de Lego quase. É só montar de novo. Ah, igual eles fazem na fábrica? Isso, é só colocar as peças. É só colocar isso de novo aqui? Colocar isso de novo aqui? Uhum. Ai, que bom, velho. Você viu que a gente até limpou já a canetinha do rosto? Era uma canetinha que saía. Ai, que bom. Meu bem, isso tudo, eu vou te falar, não passou de uma trollagem. Toca aqui, Lívia. Minha e da Lívia pelas trollagens que você já fez com a gente, tá? Milhões de trollagens. É, e eu vou continuar fazendo milhões de trollagens. Como assim? Porque vocês, sério mesmo, para de pegar coisa minha e fingir que destruiu. Não. Isso me deixa sentido na hora. É, pois é, mas você faz várias trollagens que também deixam a gente sentido, né, Lívia? Verdade, a gente também tem que fazer uma revanche. Entendi. Então agora vai vir a revanche da revanche. Que eu vou como fazer assim? Revanche da não, revanche. Não, não vai vir revanche da revanche, não. Volta aqui. E pode esperar, viu? Porque não. Com certeza eu vou pegar alguma coisa sua e vou fazer meu bem, quatro lá. Não vai pegar, não. Volta aqui, volta aqui. Vou pegar e vou fazer não.